Hoje é o dia da festa da Bela e eu vou começar a preparar as lembrancinhas dela. Eu vou fazer tudo em casa. Tá aqui no chão as coisas que eu já comprei pra começar a fazer. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer tudo. Vou começar por onde? Mamãe, o que você tá fazendo? As suas lembrancinhas. Que legal, posso te ajudar? Claro, filha. Você quer me ajudar? Sim. Oi, pessoal! Hoje vai ser o meu aniversário! E nós vamos fazer tudo em casa! É muito legal a gente poder preparar tudo. É. Qual é o último surpresa que você escolheu pro meu aniversário? A Bela não gosta muito de saber das coisas, ela adora tudo novidade. Eu posso ver, eu posso ver? Tá aqui no saco. Adivinha o que é, filha? Adivinha. Ela não queria Frozen, que já foi ano passado. E ela não queria o que mais? Princesa. Princesas. E eu vou te dar uma dica. Vê se tu adivinha. Você ama. Por que você comprou rosas vermelhas? Ah, pra gente botar docinho aqui dentro. Olha que lindo. Olha só. Tananã. Tananã. Flores! E pássaros? Como se fosse um jardim. Como você ama flores e nós estamos na primavera, eu pensei no tema de flores pra você. Você gosta? Eu amei! Vamos começar que eu tô muito ansiosa! Vamos lá. Olha o que eu comprei pra fazer de lembrancinha, vida. Amor, eba! Tu acha que o pessoal vai gostar dessa lembrancinha? Se fosse eu, ia amar receber uma lembrancinha de amor, eba. Então vamos preparar tudo, tudo, tudo. E vamos mostrar pra você. Posso abrir a minha? Não. A gente vai primeiro preparar. Eu já quero brincar. Deixa eu mostrar pra vocês as coisas que eu comprei, que eu achei tudo tão lindo. Amoeba. A Amoeba é a lembrancinha. A Bela tá super empolgada com a Amoeba. Olha só. Aqui eu vou colocar os brownies que eu já encomendei. Olha que lindo que eu vai ficar. Eu amo brownie. É verdade. Você ama, Bela. Aqui como ela já disse, as docinhas. Isso. Aqui é o guardanapo. Olha que coisa mais linda. Deixa eu abrir o guardanapo. Uma tiara. Ai, vida. Essa tiara que eu pensei em você colocar. O que você acha? Deixa eu ver se vai ficar bonito. Deixa eu ver. Traz a cabecinha pra cá. Ai, tem que abrir. Tá fechado. Eu acho que vai ficar lindo. Vai combinar muito com o tema. Vem cá, amor. Olha pra mamãe. Lindo, filha. Ai, eu amei. Mamãe, e pra que você comprou esses canudinhos? Ai, pra amor. Pra gente poder beber? Olha, não. Eles servem pra beber, mas eu tive uma ideia super legal. Vê se você gosta. Nós vamos pegar a amoeba. Olha aí, gente, a ideia que eu tive. Vamos pegar a amoeba e vamos pegar... O que mais que eu comprei aqui? Eu acho que eu vou querer essa ou essa amoeba. A rosa ou a roxa? Aham. Aí você escolhe, a que você quiser. Eu comprei... Aquela chocolate que é a roxa escura. Tem todas as cores pra você escolher. Nas coisas de festa, tinha isso aqui, que era uma tiarinha de cabelo. Olha aqui, filha, como vai ser. Vê se você curte. Já pode ir abrindo pra gente já ir fazendo? Pode. Isso aí vai ser usado, sabe aonde? Na lembrancinha. Na lembrancinha? É, olha só. Isso aqui é uma tiara de cabelo, que vem com uma fitinha. Pra colocar assim, amarra aqui. Deixa eu te mostrar em você, filha. Vem cá, amor. Ah, assim. Pra usar assim, ó.
Aí amarra aqui. Isso, e amarra atrás. Aqui, né? É. Mas só que eu tive uma ideia. Deixa eu ver se você gosta da minha ideia. Mamãe, não é melhor eu pegar a tesoura? Pega pra mamãe, por favor, que a mamãe esqueceu. Traz aquela da gaveta da mamãe, tá bom, filha? Tá. Vai pegar. Olha só a ideia que eu tive, ver se vocês gostam. A gente vai pegar a moeda. Ah, me espera, eu também quero ouvir. Vou esperar a Bela. Enquanto a Bela não vem, deixa eu mostrar o guardanapo. Que coisa mais linda. Eu fiquei apaixonada por esse guardanapo. Muito, muito, muito delicado. Olha só. Ah, dá pra tirar aqui. Olha, filha, dá pra gente usar esse próprio suporte que já vem nele pra decorar, que fica parecendo uma cestinha. Olha que lindo. Que coisa mais linda. Eu não achei a tesoura rosa, então vai ter que usar essa. Tudo bem. Tava na gaveta da mamãe. Você foi na gaveta da mamãe? Não. Tudo bem. Mamãe, esse tecido parece com aquele tecido. Parece mesmo, filha. Esse é o guardanapo. Meu vestido. Esse tecido que eu comprei foi super baratinho. Eu comprei numa loja de tecido. Pra que a gente possa... É, você compra tecido na loja de tecido. Verdade, vida. Pra gente colocar no painel de fundo pra ficar atrás do bolo. Gostou, amor? Uhum. Mamãe, posso fazer a lembrancinha? Pode, deixa eu te ensinar como é. Enquanto você faz a lembrancinha, eu faço outras coisas. Nós vamos pegar... Vamos ver mais ou menos a metade. Ah, sim, eu expliquei. Isso aqui era a tiara de cabelo. Tinha mostrado na Belinha. Aí nós vamos envolver a amoeba e colocar, sabe esse canudinho? A amoeba vai ficar com roupinha. Sabe o canudinho rosa lindo? Nós vamos cortar. Que eu tentei cortar. Ele ficou desse tamanho. E vai ficar parecendo um copinho. Vai ficar muito, muito lindo. Cuidado com essa tesoura. Calma, amor, deixa eu te explicar. Aqui. Isso, muito bem. Pronto. Aí você vai colocar aqui, tá? E colar, pra ficar como se fosse uma roupa. Com que cola? Cola quente? Com cola quente, mas tem que tomar cuidado. Consegui! Pronto! Minha primeira obra de arte. Ficou lindo. Agora a gente vai fazer isso aqui, que é pra colocar marshmallow, olha que legal. Enquanto isso, a Belinha tá na super produção de lembrancinha. Tá gostando, filha, de fazer? Tô adorando. Olha como ela já tá super direitinha. Mais ou menos ainda. Mas tá ótimo, amor. Você tá indo muito bem. Acabei de lavar a mão de novo, porque a gente vai mexer com marshmallow. Olha que legal. E dentro daqui a gente vai... Tu quer escrever teu nome, Bela? Quero. Agora a gente montei a caixinha e vou colocar nesse saquinho os marshmallows. E vai ficar, bota dentro da caixinha e vai ficar assim. Olha que lindo. O B já está pronto. Olha, filha. Que lindo, mamãe. A B de Bela. Uhum. Comprei esse baleiro lindo. Vou bem ali lavar e volto já. Agora nós vamos fazer pipoca colorida. Liguei o fogo, a Bela quer fazer. Vai, filha, coloca uma xícara de açúcar.
meia xícara de óleo. Meia de óleo. Uma xícara de água. Uma xícara de pipoca, de milho de pipoca. Uma xícara. E agora a gente vai colocar o corante. Qual cor você vai querer, filha? Rosa, porque combina bastante com o meu aniversário. Então coloca corante aí, só virar. Quanto mais corante você colocar, mais forte fica a cor da pipoca. Agora a gente vai deixar aqui. Esperar um pouquinho, uns 17 a 20 minutinhos para a pipoca começar a estourar. Então vamos lá, vamos aguardar. Esse primeiro pedaço é para os meus bagunceiros que eu tanto amo. Gente, hoje o dia foi muito especial. E se você quiser que eu faça um vídeo como vai ser a minha festa de aniversário na escola, já clica no gostei. E um beijinho bem grande no seu coração. Muito obrigada por todo o carinho. Eu amo muito vocês. Tchau!